bem, tem show internacional chegando mais uma vez aqui em Curitiba. Dessa vez é pra quem gosta de música pesada, né? São 5 mil pessoas aí que devem acompanhar o evento na capital. Tem um público bastante grande. E aí, sabe de quem que a gente tá falando aqui? Roda aí, João. É isso aí, com 40 anos de estrada, então a banda Metallica vai voltar ao Brasil depois de 5 anos, primeira vez que vão se apresentar em Curitiba, vai ser no Couto Pereira nesse sábado. E aí vale lembrar o seguinte, né? Além dessa movimentação internacional que a gente vê que representa uma retomada pós-pandemia do setor, que tem contratação, acaba gerando movimentação econômica e também atraindo muita gente que estava com saudade de acompanhar uma apresentação internacional, 5 mil pessoas aí, né? É, tem mudança de trânsito também para você a partir de amanhã. São bloqueios previstos para começar às 10 da manhã, mas aí, obviamente, isso vai depender, segundo a CETRAN, que é a Secretaria de Trânsito, da concentração de pessoas. Intervenções são previstas aí em várias ruas da região, ali do Couto Pereira. A abertura dos portões está marcada para as 6h30 da tarde, o show um pouquinho mais tarde, mas aquelas ruas tradicionais, ali o Baldino do Amaral, a Mâncio Moura, a Mauá, né, a Barão de Guaraúna, tudo por ali vai ter alteração. Os moradores, como sempre tem show por ali, podem acessar as ruas com aquela credencial, documento que comprove que mora ali na região. E aí é claro que a Secretaria de Trânsito vai ter bastante trabalho por lá. É isso, agora 10 horas e 53 minutos.